Yeah.
Oh.
A sua atuação, uns palminhos para eu. E com o tempo de 1.0617. Ora está, obrigado pelas palmas. Expectativa! Expectativa!
É que o seu Rodrigo tem que dizer hoje, andar porque é sensível, nem andei com um pouquinho para a perna, né? É só se fazer. Então isso, vai me pedir para estar hoje aí. Foi o homem que andava apertado aqui dessa forma. Mãe, vá. Então bem que acabamos ao final, meu amigo. Obrigado, né? Olha, eu lembro bem. Olha, atenção. Mostre para eles. Este relógio é lindo e eu adquiri-os porque acho que são lindos. Tem ali mais. Tem que tirar uma coisa que tem lá atrás. Tirar a fotografia habitual. Ah, isso é no fim, pode. No fim vamos tirar a fotografia de todos. No fim, agora. Pode ser já. Vamos juntos. Com o pé, já. E para fazer para quem tiver uma sala de bruca. Palmas para o Manuel Branco, bem vindo. E obrigado por ter vindo. Pode levar e tem a caixa ali dentro, que é para não se partir. Vamos aqui para o Carlos Correia. Temos o Tiago Prata de São Paulo. Vamos para ele, vá, isso mesmo. Convido. E agora quero um rosto para chegar a ser. Tenho espectador. Vamos para ele. Tens lá para a filha. Vamos também para a Valda, vem muito longe. Também vem de peixe. Vamos para o Fernando. Pode, é para darem. Pronto, palmas para o Rúdio. É, é, ó. Põe lá. Ó, ó, vistazinha. Então agora vamos chamar o Rúdio. Anda com a Dalva. Para trazer com a filha. Eu fiz a filha que se enxergava com o caminho. É, é uma tacinha bonita. Palmas aqui para o meu cabo. Portanto, eu já acho que... O homem que tentava aqui ajudar a gente nessas coisas. Cantando boi. A revista ainda está. Palmas para o Rodrigo. Pronto. E para a Rita também. Para a Rita ou a Rita? Pronto. Meus amigos, vamos para a gente. Comissário. Palmas para o comissário. Palmas para o comissário. À semana temos lá outra vez. Lá. Uma pipoca.